Fala, moçada, como que vocês estão? Vocês estão bom mesmo ou não? Moçada, tô começando mais esse vídeo para trazer um conteúdo para vocês. Tem essa Export aí na frente. O cara hoje tá meio alucinado aí, apodou uns carros ali meio. Ultrapassagem forçada mesmo. Aí resolvi, né? Eu já tava gravando outro vídeo, encerrando outro vídeo, na verdade. Resolvi ligar a câmera para dar uma acompanhada nessa Export e tal. Ver o desempenho dela. Eu vou encostar mais perto dela ali daqui a pouquinho pra gente ver qual motorização que ela tem. Se é 1.6. Vamos ver. Tem um desenho ali, mas eu não tô conseguindo. Aparentemente é 1.6, gurizada. Vou dar uma empurradinha nela aqui, ó. É 1.6 flex. Deve ser o mesmo motor do Fiesta e tal. Ó, vou deixar ele dar uma abridinha da gente. Só para não ficar uma coisa muito forçada, né? Eu que eu tô forçando ele a alguma coisa, ou que eu não quero passar. Só pra gente ver a velocidade que ela pega aí. Qualquer coisa depois, se for o caso, a gente dá uma pisada e passa esse trem. Ó, mas tá andando bem, ó. Essa 160 Pujeta, a gente tá 2.800 giro, mais ou menos. Tá bem bobona essa Export aí. Eu acho que tá ventando lá atrás, porque o vídeo que a gente fez com a Export, com a L200 Triton, também tava. Ela também tava oscilando bastante na pista, sabe? Balançando bastante. Então provável que tá ventando. Mas as árvores não tá mexendo, né? Mas. Vocês estão vendo aí como os cara dessa Export tá afobado? Ó, aqui eu não vou. Faixa contínua. Também tá chegando perto da curva. Olha lá, velho. Isso aí não se faz, mano. Olha, parece que o cara tá com a família dentro fazendo isso. Isso é foda, né, cara? Acabei de ligar a câmera. Tipo assim, eu já tava vindo fazendo vídeo com outra caminhonete, né? Com a caminhonetinha e tal. Agora esse cara, eu vi esse cara apodando ali e eu vi que ele começou a distanciar da gente, olhei a minha velocidade, falei, ué, esse cara tá andando. Aí resolvi fazer esse outro vídeo, mas isso aí que ele tá fazendo aí, ó, eu já tô de meio pé socado, então não vou meter pé nenhum aqui, porque não dá parâmetro, né? Ah, pô, tamanho desse guincho. Tá ventando sim, ó. É como o Jetta é um pouquinho mais baixo. Mas nós já vai ver se a Export do homem que tá com alguma coisa errada, algum amortecedor estourado, alguma coisa.
Que é duas export, ó, uma na frente e uma atrás. Dá uma segurada. Abriu as duas. Parece que a da frente é 2.0. Acontecendo aí, meu Deus do céu. Essa aqui é as duas export, vai começar a pisar agora. Olha quando eu lacro o pé, ó. Ou será que as luzes estão juntas e a gente que tá panguando aqui atrás delas? Estão freando, não sei o porquê. Bem provável que a preta vai apodar a prata agora. Olha como sofre, cara. Meu Deus do céu. E o cara. Eu tô vendo que o cara tá carregado da export. Mas sofre, hein? Isso aqui é um pouco. É 2.0, 16 válvulas esse aqui, ó. Por isso que eu vi que a outra sofreu pra passar ela. Isso aqui é uma freestyle. Jetão aí. É nada, a BM. Nossa, tô bem de vista, hein? Uma X6, acho que é. E acho que ela levou a multinha aqui nesse pardal, hein? É, que nem eu falei no outro vídeo, gurizada. Placa de São Paulo. Eu falei no outro vídeo que a gente tava fazendo que aqui na minha região é muita caminhonete, cara. Por isso que a maioria dos vídeos do canal ou sai com Corolla ou com caminhonete. Você pode contar que dentre 5 carros, vamos colocar uma média alta, tá? É, pra, tipo assim, pra não errar mesmo. Dentre 5 carros que passa, um é caminhonete. Vamos fazer a conta de novo, né? Vamos lá. Fiz no outro vídeo fazendo esse também, ó. Ó, 1, 2, 3 carros, tá? 4 carros, uma caminhonete. Ó, 1, 2... Três carros. Quatro carros. Só que falta o próximo ser uma caminhonete. Aparentemente não é, ó. É. 4 carros, 5. Eu acho que é isso. Eu errei as contas, sei lá. Vamos apodar esse cara aqui. Nossa, o cara tá super carregado. Aí tá. Outro carro que a gente tem, tá fazendo muito comparativo, né? Corolla. Ó, vocês dão só uma olhada aqui na minha frente, ó. 2 Corolla e uma caminhonete. Ai, ai, só Deus na casa.
por isso que a gente, né, os comparativos, a maioria das vezes sai com esse tipo de carro, porque tem muito carro, cara, desse. Aqui na minha região, Corolla se torna... Olha, esse carro tá desalinhado, hein, Corolla. A roda de cá dele tá aberta. Corolla é uma referência de... Tipo assim, de... De carro que todo mundo quer ter, entendeu? Todo mundo quer ter. Todo pai de família ou até moleque novo quer ter um Corolla. Olha lá, ó. Abriu pra podar lá. Ixi, esse 10 tá com a cara que vai lacrar o pé no freio. Faixa contínua eu não passo. Mas um carinha da Export passa. Ó. Freestyle também, só que essa aí é 1.6. Vai os da contínua. Deixa eu buscar eles aqui. A 2.0 e a 1.6 tá se... Se tiver, nós vai acompanhar. Cara, olha, meu Deus do céu. Que cara louco, mano. Eu não sei se vocês chegaram a ver aí, mas ele abriu no meio aqui, ó. Aí esse 10 jogou um pouquinho pra cá, ele abriu no meio, vindo o carro de frente, cara. Essa 2.0 anda um pouco mais, hein? O cara chegou o pé nela aí pra passar o Corolla. Vamos ver, aqui é bem provável, aqui vai duplicar, então bem provável que os dois vai pisar, vamos ver. Qual que anda mais, Export 2.0, 16 válvulas ou Export 1.6? Ó. Ou será que os caras tá junto? Da 2.0 aqui não tá com nada, não. Eu achei que os dois iam se tretar ali pra ver qual que tá andando mais, qual que tá andando menos. Mas tá de boa os dois. Essa semana eu reparei que fazia mais ou menos uns 5 meses mais ou menos que eu não colocava o carro no S. Os inscritos do canal falou pra... Falou aqui no drive o carro tem um desenvolvimento um pouquinho melhor. Então eu nem tava pondo no S. Ó, a 2.0 vai apodar pela contra, mão. Dá uma... Bora, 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 bora. Olha, mas sofreu pra passar, hein, cara. E o cara dessa 1.6 aí tá... Tá andando pra caramba. Mas acho que os dois não estão, se... Bora, gurizada. Vamos passar esses ecos porteiros aí.
para eles. O que que é andar de verdade? Tchau, fi. Os caras não acompanham, não. Você tá doido. Mas é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi mais um vídeo que eu tentei trazer pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like pra gente. Comenta o que vocês achou. Valeu, falou, fui.